Vamos para a Europa, porque a escolha de quem vai substituir a primeira-ministra do Reino Unido, Liz Truss, que renunciou ao cargo na última quinta, ainda é um mistério. Essa definição deve ser concluída até o fim da próxima semana. Nós vamos para lá com o nosso correspondente Luca Bassani para entender como está essa situação no Reino Unido. A expectativa, inclusive, de que talvez até mesmo o Boris Johnson possa voltar. Seria esta uma volta triunfal, Luca? Pois é, Carlos. Bom dia a você, a Elisângela, a todos que nos acompanham. A gente viu que na última semana o caos na política britânica culminou com a renúncia de Liz Truss, essa que ficou menos tempo no poder, apenas 44, 45 dias. Nesse sentido, o Partido Conservador, para tentar minimizar os danos causados por essa crise econômica, promovida também pelas próprias diretrizes econômicas trazidas por Truss, eles querem fazer uma eleição rápida para escolher a nova chefia do partido, que vai determinar não só o líder dos conservadores, mas também o futuro primeiro-ministro do país. Para tornar o processo eleitoral interno do partido mais rápido, até segunda-feira que vem, aqueles parlamentares interessados no cargo devem anunciar a sua candidatura juntamente com o apoio de pelo menos 100 dos 357 deputados que o partido tem na Câmara dos Comuns Britânicas, assim limitando o número de candidatos a no máximo 3. Temos aí, então, que aquele que competiu primeiramente contra Liz Truss desde a abdicação de Boris Johnson em julho, Rishi Sunak, esse que também foi ministro das Finanças do país, ministro da Economia, ele é um dos fortes candidatos, está tentando já costurar uma aliança para conseguir ocupar esse cargo, utilizando do seu cacife de bom economista, de bom gestor, que foi tão importante na recuperação econômica do Reino Unido pós-pandemia, e acabou tendo problemas com a guerra da Ucrânia também, algo inesperado. Ao mesmo tempo que Boris Johnson, aquele que ficou no poder durante os últimos 2 anos, praticamente, 2, 3 anos, desde 2019, que acabou abdicando, estava em férias no Caribe e voltou às pressas para Londres para tentar também, assim como seus adversários, costurar um apoio, já que ele quer o seu antigo emprego de volta, o que dizem os analistas e vários rumores daqueles mais próximos dos políticos de Westminster. Tudo indica que essa decisão tende a ser tomada de forma rápida, ou seja, segunda-feira os nomes dos candidatos são anunciados, a partir da terça-feira todos aqueles filiados ao Partido Conservador podem votar e na sexta-feira, dia 28, será anunciado à nação quem foi o escolhido, quem foi aquele que ganhou dentre os votos de 160, 180 mil pessoas filiadas ao Partido Conservador. O que o governo quer fazer neste momento é evitar ao máximo eleições gerais, porque como o partido ficou desmoralizado desde a saída de Boris Johnson e agora ainda mais por problemas econômicos causados por Liz Truss, a oposição, os trabalhistas, a esquerda, a centro-esquerda, está bastante fortalecida, o que mostram as pesquisas, 55%, 57% dos votos. Então, eleições gerais agora significaria a perda do poder para os conservadores. As eleições têm que acontecer em algum momento antes de 2025, então o máximo que eles puderem postergar esse processo, eles vão fazer, portanto, querem se manter no poder, escolhendo rápido um líder, como eu disse, os dois principais competidores, Rishi Sunak e Boris Johnson. Saberemos semana que vem quem será o escolhido. Eu vou convidar você, Luca, a ficar com a gente mais um pouquinho, porque nós temos um convidado aqui para discutir ainda este tema. A economia britânica enfrenta, não é, o reflexo da pandemia. O Luca estava trazendo todo esse panorama, os desafios que surgiram em função do Brexit, ou seja, há um cenário econômico, há um cenário político bastante conturbado, e agora com a renúncia da Liz Truss, que renunciou aí sendo a primeira-ministra que ficou com menos tempo no cargo, os parlamentares vão ter que escolher um novo premier.